Oi, boa tarde. Meu nome é Railane Silva Monteiro Nóbrega. Eu fui a sorteada da semana, a ganhadora do quadro Transformação do programa Marcão, Povo na TV. Estou muito feliz pela oportunidade, primeiramente a Deus por estar aqui, por ter sido sorteada, e em segundo lugar ao Povo na TV, que tem dado às mulheres essa oportunidade. E estamos aqui na Borboleta Outlet, uma loja que eu gostei muito de conhecer, muitas novidades, muitas promoções, o atendimento é maravilhoso, as meninas muito prestativas, gostei muito do atendimento, venha conhecer, tem muita novidade, muita promoção e você vai gostar. Olá Marcão, olá a todos que assistem o Povo na TV, o quadro Transformação, aqui quem fala é Max, da Borboleta Outlet. Eu quero agradecer mais uma vez, Marcão, a parceria que a Borboleta Outlet tem firmado com o quadro Transformação. Nós estamos felizes, Marcão, porque tem dado resultado, as pessoas têm vindo aqui, têm falado do quadro e nós estamos muito felizes com a parceria. Estou aqui na Nova Boutique, sou a ganhadora da semana do quadro Transformação. Estou muito feliz e agradecida, em primeiro lugar, a Deus por a oportunidade de estar aqui e ao programa, por essa oportunidade que ele tem dado a muitas mulheres. Estou muito feliz e agradecida, agradeço a Deus e a toda a equipe do programa Marcão, Povo na TV. Corre para a Nova Boutique, aqui você vai encontrar Natura, Avon, maquiagem, perfumaria completa para você. Nós ficamos localizados aqui na Avenida JK, ao lado dos Correios. Nós temos uma seção exclusiva de brinquedos, de perfumaria, bijuterias, Natura. Nossa modelo de hoje é a Railane, nossa modelo da transformação. Chegou aqui hoje tristinha, cabisbaixa, morrendo de vergonha, mas com o tempo ela foi se soltando. Fiz um trabalho nela de acordo com a vida dela no dia a dia. Uma dona de casa, mãe, que não tem tempo de se arrumar. E o que eu pensei, o que seria mais prático para ela, no dia a dia dela, fazer um moreno iluminado, que não ia dar trabalho nenhum para ela, conservar esse cabelo em casa. Mas hoje eu estou muito feliz e realizada. E indico, super indico, o Salão Clube do Alicate. Venha que você vai gostar. Você vai sair daqui transformada, linda e maravilhosa.